Another group of people that is often disregarded is poor people, people without formal education, people who live like you did in the forests, in nature, away from official civilization, or those who live at the bottom of the pyramid. And yet, we know from being with people like that, and you are one of them, but there are of course many others who have not had your opportunities and your developments. We know that being with these people, there is also a richness of wisdom about life, and there is a need of integrating everybody into society. So what are we learning from people that are often disregarded in our civilization because they lack social status or they lack education, they lack formal participation in mainstream society? Eu gostei muito do que você falou, de que eles têm uma riqueza de vida. Ser capaz de viver e ainda se sentirem felizes, na maioria das vezes, em situações tão extremas de ausência de atendimento de necessidades básicas, isso é uma riqueza impressionante. As pessoas simples, as pessoas pobres, as pessoas da floresta, os índios, eles têm conhecimentos associados à realidade que vivem. Eles têm uma coisa fundamental que nós perdemos com os nossos confortos, que é a rusticidade. Eles são muito fortes para aguentar o tranco das adversidades que nós mesmos criamos. E nós somos extremamente frágeis para aguentar essas adversidades. Acho que uma coisa que a gente tinha que aprender com eles era como fazemos para preservar em nós também um pouco dessa rusticidade, no sentido, entende rusticidade? A rusticidade das plantas. Uma planta geneticamente modificada é mais vulnerável ao frio, é mais vulnerável à seca, é mais vulnerável. Uma planta rústica tem muito mais força para extrair a última gota d'água que ela pode extrair para continuar viva. Essas pessoas são assim parecidas, elas têm uma riqueza de vida que precisamos aprender com elas. E eu acho que a crise climática, a crise econômica, ambiental, social, tudo isso que está acontecendo no mundo, essa crise civilizatória, vai inverter um outro paradigma. Eu acho que não é como fazemos para integrá-los a nós. É como fazemos para nos integrar a eles. É como fazemos para nos integrar a eles. Se achamos que nós somos o paradigma, que nós somos o melhor estágio da humanidade ao qual eles devem ser integrados, talvez isso esconda e camufle a crítica que devemos fazer a nós mesmos, de que isso que somos é às custas do prejuízo da própria dignidade dessas pessoas em vários lugares do mundo, em prejuízo do uso de grande quantidade de recursos naturais para enriquecer aos poucos em prejuízo de muito. E se nós formos verificar quantos problemas criamos para sermos isso que somos? Somos seres muito frágeis. Seríamos capazes de ser felizes morando em uma favela? Seríamos capazes de ser felizes não tendo médico na hora que desejamos para atender às nossas necessidades? Seríamos capazes de ser felizes sem as marcas que compramos para ostentar nossos status? Eu acho que nós não precisamos integrar neles essas coisas tão frágeis que temos. Talvez tenhamos que integrar a nós a
as coisas tão poderosas que tem, que é a capacidade, essa riqueza de vida, de ser feliz mesmo na adversidade. E eu não estou reivindicando que eles continuem pobres, e nem estou reivindicando que fiquemos pobres como eles. Eu só estou reivindicando que aprendamos com eles essa riqueza de espírito, que eu acho que talvez não tivéssemos, porque não estamos treinados para isso. Estamos treinados e adaptados para o conforto. E olha que eu quero vida plena, vida em abundância para todas as pessoas. O problema é que alguns se sentem mais pessoas do que os outros. E como alguns se comportam como se fossem cidadãos, seres humanos de primeira classe, conseguem conviver com outros que ficam desprovidos das condições mínimas materiais para viver como se fossem seres humanos de segunda classe. Isso acontece em relação a pessoas dentro do mesmo país. E isso acontece em relação a países. Isso acontece em relação a regiões inteiras. É só olharmos parte da África, da América Latina, da Ásia e de vários lugares do mundo. Eu sempre digo que nos comovemos com as atrocidades do passado, nos sentimos mais pobres, porque não temos mais como trocar com civilizações inteiras que desapareceram. No entanto, nós temos, só no Brasil, cerca de 220 povos que falam 180 línguas. E sentimos saudade dos maias, dos incas, dos astecas, admiramos sua cosmovisão, seus artefatos, sua engenharia, sua arquitetura, e não nos importamos com aqueles que ainda temos entre nós. A pobreza da humanidade é ser cega para o seu tempo. E sendo cega para aquilo que precisa enxergar no seu tempo, não é capaz de estar presente mesmo quando não existe mais no tempo vindouro. No Brasil, quando os portugueses chegaram aqui, eram 5 milhões de índios. Vieram 12 mil portugueses. Hoje somos 200 milhões de pessoas e apenas 700 mil índios. Eliminamos 1 milhão a cada século. E eu digo eliminamos porque eliminamos como raça humana. Ou tratamos isso como um problema nosso, da raça humana, da condição humana, como diz Hannah Arendt, ou nós vamos achar que isso foi um problema só dos europeus. Não foi. O problema é que não somos capazes de respeitar aqueles que, como diz Freud, gozam diferente de nós. O homem não suporta o gozo diferente do seu. É possível, é por isso que as pessoas se incomodam com os que creem, porque eles gozam a alegria de um Deus que não tem como ser conhecido. É por isso que as pessoas se incomodam e querem eliminar os índios, e eliminaram boa parte dos negros da África porque não eram capazes de compreender o seu gozo, porque eles eram capazes de gozar diferente do seu. Temos que aprender que existem diferenças que nos enriquecem nessa troca de múltiplos gozos dessa condição humana que é diversa e que é ao mesmo tempo tão igual, porque o que nos faz igual é sermos humanos. On our website globalleadership.tv, you will find additional footage, other dialogues with innovation leaders from around the world, and also the hands-on practices that help them and their organizations to move from inspiration to real change.